que esconderijos os demônios estão procurando. Eu tenho que dar um jeito nos capangas do Fisk e descobrir o que estão protegendo. Seja o que for, não quero ver isso nas mãos do Fisk ou dos demônios. Atiradores por todo canto. É melhor pegar eles primeiro. Um monte de lixo espalhado aqui. Um tiro de teia bem direcionado seria uma boa distração. Até que você manda bem. Valeu, tava precisando. Como estamos? Sempre na hora certa.